Tá ok. Tá ok. Você quer Tá colocar alguma ok? mensagem? E por que não aparece aqui, pessoal? Você tem o um número dela no seu? Hã? Você tem o um número dela? Não. Só Só tá nisso. nesse. Mas tem um povo aqui em cima, 9. Agora começou. Tá vendo? Isso. Agora sim. Que horas são? Olha aí. São Olá, Zezé. 3h47. Tá com estabilidade na internet. A minha internet hoje está com estabilidade. Aqui tá tudo cinza desde ontem, pessoal. Chovendo sem parar. Ah, tá. Ok. Ok, Fernanda. Começar 16 horas em ponto. São 15h48. São 3h48. Pois é. Ela, por favor, ela pediu agora. Olá, Irani, tudo bem? Marilene, tudo bem? Pode deixar que eu vou. Eu vou. Português mesmo. Olá, Mimi. Tudo bem, Armanda? Quanto tempo? Beijo. Portugal. Boa tarde, Ana Cláudia. Essa então tá para chamar do vídeo lá em cima aqui, ó. Já faz um tempo aqui. Da Holanda, boa noite. Boa noite, Yolanda. Está sem som? Aqui está mudo aqui. Alternar para modo silencioso ele aqui, tá, pelo amor de Deus. Bota o som. Pergunte, ah, você pode. Me ouve agora? Cuba, cara. O pessoal tá me ouvindo agora? Tudo ok? Desligue esse daí. Saia desse daí. Sai aqui. Sim, agora sim. Ok. Eu vou fazer um por aqui mesmo. Acho que dá pra botar aqui e ficar conversando com o povo. Ah, você quer convidar as pessoas aí, né?
Ela tá falando inglês. É 16 horas em ponto. Eu tô bebendo água, pode dar tempo no banheiro rapidinho. Pode sair? Não. É porque é 16 horas. Olá, Beatriz, tudo bem? Seja bem-vinda. Aqui, tem que chamar isso tudo, tá vendo? Hã? Se você chamar, ela vai participar ao vivo no Ah, seu, tá, entendeu? entendi. Não é para que ela assista a sua live, é para ela participar junto com você na live, ela vai dividir tela. Tá sendo. Simone falou, boa tarde. Boa tarde, Simone. Oi. Olá, Jaqueline Ribeiros, bienvenida. Buenas tardes. Maria Jesus, buenas tardes. Glaucia, olá, Glaucia, tudo bem? A gente só se vê pelo Face, né? Faltam 6 minutos. Leila de Itália. Tudo bem, Beatriz? Com a graça de Deus, estamos aqui. Ofélia. Ofélia, buenas tardes, bem-vinda. Oh, Esther, minha amigona, beijos. Seja bem-vinda. Maestra. Sônia, olá, Sônia, tudo bem? Quanto tempo? Nós nos vemos. Maria Fernanda, por favor, comece com ao vivo às 16. Faltam 5 minutos. Aí. Muito rápido. Acho que isso tá travando eu chamar o pessoal para participar do grupo. Não foi não? Isso pode ter sido. Não foi não? Olá, Maristela. Seja bem-vinda. Alguém botou Levi Eu não bonita sei, antes garrafa. de coisa, mostra as peças. Você pega ali para mim, vou mostrar o pessoal. Em Em cinco 5 minutos. minutos, sim. Ela disse que era para começar às 16 horas em Faltam 4 minutos. ponto. Olá, Esperança, buenas tardes. Marcela Mas, Demetrio. olá, Marcela Soto, bem-vinda.
Ulisses questionou todo mundo, Rosa. Rosa ainda come. Três minutos. Já vamos colocar já na posição. Não, pode deixar aí, vou mostrar primeiro assim, com aqui na mão. Conversar um pouco e depois conversar com o pessoal, mostrar o que é, pegar aquelas peças depois. Tá bom. Tá contando no relógio. Ok, tá igual nos relógios. Tá igual. Enquanto aí, me fala ali o horário. Faltam 2 minutos. Faltam 2 minutos. Um ou dois? Um. Diz que a imagem está maravilhosa, ainda bem, graças a Deus. De espanhol. Começou? 16 horas. Olá, buenas tardes a todos. Boa tarde aqui no Brasil. Quero agradecer a todos que estão chegaram agora para assistir minha demonstração aqui através da porcelana virtual. Nossa querida amiga Maria Fernanda Zavaleta, administradora, muitas graças por estar aqui. E agora vamos começar a pintura em vidro com óleo mole. São pinturas assim que eu vou mostrar para vocês. Mira. Isso aqui, olha. Rosas em vidro. Vou fazer hoje, vou pintar rosas em vidro. Espera aqui, me deu outra peça. Aqui também podemos fazer pássaros, passaritos. Mira como. Olha. E aqui também tem outra peça com pássaros. Mira. Olha, só uma ornada, mira como quedou bonito. E este aqui também pode pintar opalina, vidro, também. Vocês aqui do Brasil podem pintar esses pratos de vidro branco, opalina. E esta garrafa também de vidro. Com acabamento metalizado, duas ornadas, duas queimas, ok? Pronto. Agora eu vou mostrar para vocês aqui, gente, pessoal. A minha paleta de cores. Olha. São todas as cores aqui, são para vidro.
Sempre dois tonos, um claro, um escuro. Um claro, um escuro. Dois tonos de amarelo, um ocre, marrom, castanho, marrom escuro e negro. Uns quatro tonos de verde. Esse aqui é branco que se usa muito. Um bom branco, um bueno. Nada de relevo, é branco para vidro. Aqui são os tonos de azules, luz violetas, púrpuras e rosas. E aqui são os rojos, vermelhos. Esta paleta de colores. Aí me perguntam: essas tintas são todas mescladas com um pouco de branco para que se fique opacas, porque os pigmentos de vidro são transparentes. Então, vocês têm que mescar um pouco de branco em todas as cores, menos os tonos escuros, como negro, marrom, rojo. Se queira pode pôr, mas para mim prefiro utilizá-lo solo, ok? E agora vamos empezar. Começar agora, gente. Aqui é uma peça de vidro. Eu vou pintar essa jarra de vidro. Ela já é azul por natureza. Já comprei azul. Olha como é. Ok? É azul, já está riscada. Nós riscamos com lápis de vidro. Ou lápis de vidro negro, ou lápis de vidro branco. Só serve esses dois lápis, tá bem? Ok, gente? Já está riscada. Alguém perguntou, desmancha com Copaíba? Não. Os pigmentos são amassados com óleo mole, azeite mole, que não se seca. Copaíba não, azeite mole. Aqui eu guardo a paleta em uma caixa e já está. Dá para trabalhar até que termine. Então, vamos começar agora. Eu utilizo os pincéis Rafael. Deixa aí. Não. Não. Amarradinhos, esse aqui, ó. Número 8, número 12, número 10. E vamos começar. Eu aqui já fiz um dibujo com unas rosas e vou pintar. Essas cores de vidros que eu uso, hoje encontro em algumas tendas. Esse púrpura de vidro é um pouco difícil. Eu ainda tenho aqui para utilizar. Alguém perguntou, o lápis para porcelana serve? Não, tem que ser é o negro. É o negro que serve esse aqui. Da marca Stabilo. Negro, que serve para vidro e porcelana. O vermelho não. É o negro ou branco. Esses dois lápis aqui, ó. Ok? Isso. Agora vamos começar. Toda vez que eu vou trabalhar com um pincel, isso aqui. Mescla um pouco de branco. La rosa, eu vou trabalhar primeiro, vou fazer a base das rosas. Estou massageando um pouco de púrpura. Esse púrpura que estou utilizando aqui, quando se vai, depois de ser horneado, ele fica em tom de púrpura vermelho, como que é da porcelana. Ele fica mais avermelhado. Então vamos trabalhar. Um ponto mais escuro. Dá para ver? Aqui. Ó. Aqui sempre um lado da sombra e um lado da luz. Como aqui é o lado mais escuro, eu estou colocando o púrpura de vidro puro. E o lado da luz é o mesmo tom mesclado com branco, que se forma umas color de pink. O mesmo púrpura mesclado com branco se torna um tom de pink. E vai poner aqui do outro lado la luz. Toda flor tem um lado de la luz e de la sombra. Vou poner um pouco mais de escuro no centro da rosa, aqui. Mais um pouco mais de púrpura. E aqui.
Mira a base da rosa. Esta é a base. Um lado claro, outro escuro. Que pena. Esta roda outra, vou fazer um pouco mais clara. Isso. Um pouco mais claro. Um pouco de branco mesclado no pincel. Tá, pessoal? Essa roda vai ser quase branca. Eu venho dando a base com outro sujo que está da rosa de lado. Algumas perguntas eu vou responder depois. Agora vou inversar um pouco aqui na pintura. Depois hablamos um pouquinho, tá? As perguntas eu vou hablando o que eu estou preparando aqui. Um pouco de amarelo no centro da flor. Aqui. Mira. Vou tentar tirar os comentários. Pode continuar. Um pouco de base de branco. Outra coisa, não se põe muito azeite. Eu trabalho com as colores um pouco secas, não tão líquidas. Então se dá para trabalhar tranquilamente. Mira. Acho que melhor suspender isso aqui um pouquinho para ver se. Que aí pega melhor para baixo, assim, de cima para baixo. Isso. Agora pega assim. Ok. Ok. Eu tenho aqui um ajudante. Minha cunhada. Aí. Se vê? Se vê melhor? Ok. Olá, Eunice. Boa tarde. Primeiro eu vou colocando a base das rosas, vou falar agora um pouco de português daqui de Brasil. E então, aqui eu tenho um púrpura de vidro, tenho dois tons de púrpura de vidro. Um púrpura rubi e um púrpura carmim. Todos dois são muito bonitos. Esse carmim é um tom rosáceo. Eu vou dar aqui a base e fazer outra rosa do carmim. Púrpura escuro, massageando sempre no pincel, o lado da sombra, que é mais escuro. Vocês podem trabalhar também sobre o vidro com a base, pode fazer uma base de branco ou de fosco, ou o que seja. E o lado da sombra, que é o próprio carmim da luz, que é o próprio carmim com branco. Luz e sombra. Um pouco. Aqui no centro da flor é um pouco mais escuro da rosa. E aqui na parte de baixo, um pouco de sombra. Aqui. Olha como está já. Aqui é a base da rosa. A rosa de costa voltada, um pouco de escuro, púrpura. Esse que é a pintura sobre o vidro é um pouco delicada, então você tem que colocar a tinta bem massageada. Depois você coloca as luzes. Aqui é uma rosa de fundo. Aqui é uma rosa de costa, como o pessoal fala.
um pouco mais de escuro. Falta mais uma rosa aqui. Aqui outra rosa de costa. Perguntando o que que fez a pergunta. Magnífico, que lindo, maravilhoso. Ok, e vai colocando. Eu tirei os comentários para ficar melhor para. Outra coisa, pessoal, toda vez que vocês for trabalhar com pintura em vidro, quando vai dar as pinceladas, quando vai dar os cortes das luzes, você dá uma pincelada e limpa. Uma pincelada e limpa. Se for duas vezes, tira que está embaixo, porque já está tudo liso. É por isso que é um pouco complicado. Agora eu vou trabalhar com a base das folhas, das surras. Um pouco de verde escuro na sombra. Mira. Verde escuro. Todos esses pigmentos estão mesclados com branco, para que fique opaco quando queime. Tá? A base, o verde mais claro. Perguntar alguma coisa? Eu desativei os comentários para que depois você possa. Aí, ótimo. Um verde mais claro, eu misturei um verde bem clarinho com branco, então para dar as luzes. Aí dou a pincelada da folha aqui, ó, e limpo. O outro lado eu vou fazer um pouco mais de sombra. Ok? Verde mais claro de novo, outra vez aqui. Onde a gente faz contrastes. Onde tem luz, a gente coloca a sombra. Onde tem sombra, a gente coloca a luz. Aí sim vai aparecer na pintura. Olha. Verde escuro. Esse verde escuro vocês podem mesclar com um pouco de preto, ele escurece. A gente pode misturar todas as cores da tinta em vidro entre si. São mescíveis entre si. Um pouco de verde claro. Ok. Eu estou tentando fazer um pouco devagar, que eu sou muito rápido, pessoal. Para vocês verem melhor. Olha, a base. Pode usar um pouco do dedo aqui para limpar. Olha como já está. Um pouco de verde, mas vou fazer aqui na base das folhas. Primeiro a gente coloca toda a base da rosa, das folhas, e depois a gente vai dando os acabamentos. Vamos dando vida, cortes, luzes, sombra, onde precisar, para deixar mais real possível. Alguém perguntou Sim. qual a tinta você usa? Eu uso tinta para vidro. Eu tenho tinta, pigmento, algumas cores aqui, é o kit básico, são umas 16 ou 18 cores, mas tem outros, essas todas que tem no mercado servem. Tem que ver a procedência. Se for importada, melhor. Agora, os tons de púrpura, nem todo lugar tem, que são belíssimos.
Os pincéis de vidro pode ser os mesmos de São os mesmos da porcelana? porcelana, os pincéis para vidro. Isso mesmo. Pode usar à vontade, amarradinhos. Queima quantos graus? Eu queimo vidro no meu forno a 550 graus. Agora eu coloco para queimar em 2 horas. 2 horas. Menos que isso não. Para que vá devagar e não se rompa muito rápido, se pode romper o vidro, quebrar. Então, Lornada de vidro a 1550 graus. Eu, se pondo a se hornear, el horno 2 horas de tempo. Dânia falou: hermoso trabalho, felicidades. O quê? Elogiando. Ah, tá elogiando? Hermoso, muitas graças. Aqui é só a base, por enquanto. Estou me ponendo a base das flores, da rosa, fundo. Você pode pôr marrom, negro, a cor que colou azul. Olha, mira como aqui está quedando, como está ficando. Então vai pintando devagar, bem despacio. E abusar do branco. Por que abusar do branco, eu falo? Luz. Sabe? O branco mesclado com as cores para dar cortes, luzes. Alguém perguntou, Glaucio perguntou, usa Sim. o que para limpar o pincel? Eu não limpo nada por enquanto, só molho, mole. Só vou utilizar depois quando eu começar a dar os cortes das flores, as luzes, a sombra. Aí eu limpo um pouquinho o pincel na terebentina. Alguma pergunta em espanhol? Você não sabe, não entende. Por enquanto não. Hã? Por enquanto não. Eu queimo em 550 graus. Você já respondeu. Mais uma rosa voltada e não está mostrando. que é o pink e já é o próprio púrpura misturado com branco. Beatriz falou, eu não sabia da mistura com o branco para não ficar transparente. Adorei. Pois é, todas eu faço assim, vai ficar opaca. Quando queima fica maravilhoso. Alguém perguntou em espanhol, a quantos graus queima o jarro? 550 graus, 2 horas el horno, é tempo. Um pouco de sombra aqui. Esse é um botão entreaberto. A gente coloca a sombra aqui por dentro. Como olha, é uma pincelada e já está, gente. Não é 2 vezes seguida, porque você estraga o que está na primeira. É só dar uma penteada, uma defuminada aqui, ó. Defumina um pouco, muito suave. E vai colocando as pétalas. Olha, aqui um pouco de luz. E limpa o pincel.
Uma vez e limpa o pincel. Agora defumina. Muito suave. Eu vou dar os cortes depois. Daqui é só a base. Esse botão aqui, ó. Entreaberto. Esse capullo. Irani falou, está ficando belíssimo. Janete, parabéns, Levi. Linda sua pintura. Muito Grande obrigado, abraço. Irene. Ainda bem que dessa vez deu certo. Das outras vezes. Mas ainda vai ter muita coisa. Vai ficar bonito ainda. Aqui vai fazer acabamento com relevo aqui. Estou fazendo um botão de rosa. Alguém pegou? Carmen perguntou. Se abrir o forno, Sim. esperar o. Sim. Tem que se abrir el horno totalmente frio. Nada de calenta, senão se estropeia, se rompe vidro. Nada. Eu só abro totalmente frio. Quando está a 30, 40 graus. Nada de calente. Principalmente que o vidro é muito delicado. Então, tem que abrir frio, frio, frio. Aquecer frio. Agora vou poner um pouco de hojas, sombras de fundo, suavemente assim, na base, e já vou aqui. Um pouco de sombra agora aqui nas folhas, um pouco mais, luz e sombra. Um pouco de luz do outro lado aqui da folha. Mais um pouco mais. É uma pincelada e limpa, tá, pessoal? Olha. Alguém, Marilene perguntou: queima 580 graus. 550 no meu forno. Isso depende do forno de cada pessoa, de cada estado, cada região. No meu, que é a marca Jung, eu queimo a 550 graus, boto um patamar final de 8 minutos. Mais que isso, eu acho que não é necessário, que o púrpura brilha muito bem. Ela colocou: queima 580 graus por 2 horas. De quanto é 550. o patamar e o tempo de subida dos graus no forno Jung? O forno Jung, o patamar de 8 minutos ou 10 final. Eu boto em 2 horas, aí tem que ser a tabela de queima. Parece que é 3 graus e pouco por minuto, não sei. Tem que ver a tabela. Dânia perguntou: os arroz têm que ser de vidro grosso? Grosso? Se tem o quê? Aqui, ó. Não, não. Se for grosso, pode poner mais um tempo, Elono. Bota para se ornear em 3 horas. Já pintei muitos vasos com fundo gordo e não se passou nada. Só que tem que ser de espaço, mais tempo na cozedura. Olha, eu peguei um pincel, esse pincel menor aqui, para sacar as luzes da flor. Esse aqui é o número 8. E estou mesclando aqui e sacando as luzes agora das hojas, das folhas. Uma pincelada, olha, uns traçozitos, quase que não parece nada, mas é um ponto de luz. Olha. Agora eu vou sacar as luzes da roda. O próprio branco e o pink. Direita aí, a rosa, essa aqui.
Agora eu vou sacar a luz da rosa, vou mesclar um pouco de branco, já está no pink aqui, e vou uma pincelada aqui, uma já está limpo o pincel, outra vez, esse é o segredo, outra vez, limpo o pincel, dá os cortes, vira, e vem, muito suave. Dá uma pincelada e limpa. Outra e se põe mais tinta no pincel. Mais pintura. Uma pincelada. Pergunta não. Tá onde eu já por aqui? Mira, olha a rosa aqui, uma rosa escura. Tem que baixar mais. Não, esse aqui. Um pouquinho. Que você controla. Aí, mais um pouco. Aí, já está. Pronto. Uma pincelada, limpa o pincel. Massageia a tinta. Uma pincelada e limpa. Uma pincelada e limpa o pincel. Mensagem. Um pouco mais de luz aqui, ó. Ela copa aqui, ó. Mais só um pouquinho. E já está. Estão comentando maravilha, perfeito, lindos, você é Muito obrigado. mestre. Agora eu vou sacar a luz da rosa carmim, que é esta aqui, ó. Eu vou mesclar o próprio carmim no branco, já está, fica um tom mais claro. E vou sacar as luzes da rosa carmim, que é essa aqui. Se vocês colocarem muito óleo, fica difícil de trabalhar. Então, óleo é o mínimo. O óleo como se fosse o condutor do pincel. Mescla um pouco, tira aqui. Muito suave. Às vezes nem parece que se toca o pincel e a peça, porque tem que ser.
Seu braço tá na frente. Mira. Ah, sim, melhor. Agora eu vou fazer esta rosa, a primeira, que será branca. Branca, branca, branca. Um pouco de luz aqui, de sombra, na parte de barco aqui, para que depois podemos sacar as luzes. Limpa o pincel agora na Clementina, tira a sujidade das tintas, das outras cores, e agora vou trabalhar só com branco para dar os cortes nessa rosa branca. Primeiro, vai dar primeira isso, pincelada. Perguntando? Não. Só estão elogiando. Hum? Estão elogiando. Aula fantástica, maravilhoso. Aí vai se pintando aqui, dando os cortes aqui. Outra coisa. Pode pôr bastante pintura, tinta no vidro, que quando se orneia, se unde. Na queima, vocês podem colocar, quando vai queimar, ele se funde. Você pode colocar a tinta, pode colocar bastante se quiser, não tão exageradamente, mas pode. Esse botão aqui. Podia perguntar a mim? Não. Alguém perguntou aqui. Tudo bem, posso prender. Tô dando pra você ver. Muitas graças. Peraí. Aqui, na sépala aqui da rosa aqui, ó, um pouco de verde escuro. E lá a luz, um pouco de luz, de verde claro. Qual a proporção do branco para que as cores não fiquem transparentes? Metade, metade. Metade, metade. Menos púrpura, preto, vermelhos. Porque quando mistura vermelho metade, metade com branco, ele vai ficar um tom rosado. E o preto vai ficar cinza, gris. Então, pode botar um pouco menos de branco no marrom, coisa, ele permanece marrom, no preto também, agora menos. Agora, as outras cores, tudo metade, metade. O púrpura colocando, ele vai ficar pink. O púrpura carmim vai ficar um rosado. Janete,
Por favor, mostra como carregar o pincel com pintura Ah, mostra branca aqui, mostra aqui. para os cortes. Aqui, vem cá. Bota aqui, ó. Massagem, isso. Como eu estou na rosa branca aqui, ó. E vem aqui e deixa suavemente. Outra vez. Isso. Mistura, Irani perguntou, mistura o preto com branco? Pode botar menos branco, ele continua preto. Pode também. Menos, menos. Não é metade, metade. Para que deixe de ficar transparente. Mais perguntas? Pergunta. Muito lindo trabalho, maestro, com material de base diferente. Graciela Caneiro. Olha aí a tinta, essa rosa voltada. Um pouco de pétalas aqui embaixo. Um pouco de sombra aqui, luz. Já tem quanto tempo, tá? São 4h40. Termina às 17h. Quantas pessoas aí? 53. Pouco. Aqui, ó. Como faz para comprar tintas com você? Quem é da Argentina ou? É Irani Franco. Irani, como faz para comprar tinta? Como está fazendo aqui? Como faz para comprar tintas com você? É só pedir para mim, eu mando pro correio. Ainda tem algumas cores, é um kit básico. Outra pessoa perguntou. Agora para dar acabamento, eu vou usar esse pincel filete, esse aqui, para dar os galhos, os acabamentos da rosa. Então, eu venho aqui com o pincel. Zezé perguntou onde compra este vaso? Onde vou o quê? Este vaso. Ih, rapaz, esse vaso é meio de China. Comprei nessa loja de importada. Eu achei aqui na minha cidade. É chinês, digamos. Ele tem outras cores, é bonito. Olha o acabamento. Então, para colocar a base agora aqui das folhas, eu coloco já o verde mais claro, que é contraste. Olha, um traçozinho. Acabamento. Dos botões aqui, luz e sombra, ok, pessoal? Ó, o verde mais escuro aqui, puxa um galho para cá. Agora eu vou colocar a luz. Olha como fica diferente. Os espinhos na rosa aqui também. Acabamento.
Onde tem mais escuro, você coloca um claro, ó. Um pouquinho aqui também. Aqui. E agora, onde tem a parte clara, coloca escuro. Contraste. Isso assim ficou melhor. Olha, vai dar o colorido dos botões. É só agora mesclar um pouco do tom rosado aqui no pincel e fazer assim, ó. Olha, essa pincelada aqui. E agora, um pouco mais de escuro aqui, está feito. Nos capulhos. Outra vez. Púrpura. E um pouco de luz. E o verde agora. Mira, olha os botões. Queima 550 graus. Correto. Sim. Aqui já está. Dá para ver, mostra aí. Pronto, agora mais ou menos. Olha como ficou o trabalho. Claro que uma demonstração dessa aqui rápida a gente sempre quer fazer melhor, né? Depois eu posso. Mas espero que esteja bem. Olha, as cores quando se queima permanecem com brilho e abrem, ficam bonitas. Olha. E agora eu vou trabalhar um pouco de relevo para vocês verem os arabescos em vidro. Ok? Outra coisa, para se firmar. Mostra aqui o palito. Para assinar, firmar, hago isso. Mescla a tinta com azeite mole no pincel, bastante óleo mole, e faz assim, ó, ela pluma com pincel. Ó, para assinar. Olha a assinatura com a pluma aqui, ok? Agora fazer o relevo e já daqui a pouco já. Saco a pintura e agora relevo. Relevo branco para vidro, mais solução de relevo. Vou mesclar agora os dois para fazer os arabescos. Não pode deixar aí. Relevo branco para vidro e solução para relevo. Solução para relevo. Eu tenho essa solução para vender aqui, tá, pessoal? Que vocês que estão assistindo aqui do Brasil, tem um relevo e a solução. É diferente do branco de vidro. Relevo é uma coisa, o branco é outra coisa. O relevo de vidro, vou trabalhar agora, depois que se queima. Vocês podem colocar ouro de vidro sobre o relevo e se queima a 520 graus. E fica maravilhoso sobre o relevo. Se pode pôr ouro sobre relevo de vidro em la segunda hornada e se horneia a 520 graus.
Ouro sobre relevo em vidro. Ouro de vidro. Mira. Olha o ponto de pasta. Está bem. Pode tirar. Pasta de dente. E trabalho com pincel Rafael número 2, que eu uso esse pincel para fazer relevo. O número 2, número 4, número 6, todos esses aqui servem para relevo, são filetes. Eu vou trabalhar um pouco. Não vou marcar a peça, vou fazer livremente. Vou fazer relevo tranquilamente aqui, como se fosse uma criação. Olha, arabesco. Esse é um pincel mais gordo, número 8. Número 8. Olha, os arabescos. Irani está perguntando, você tem pincel? Não, pincel não tem mais não. Devido à pandemia, acabou. Não, tem 2 anos que eu não vou para a Europa. Só da próxima vez. Não tenho pincel mais. Infelizmente. Olha. Os arabesco. Vocês podem praticar bastante arabesco. Isso é tudo prática. Depois pode colocar ouro aqui em cima, fica maravilhoso. Depois, se pode poner ouro, que fica uma maravilha. Aparecendo a sua mão. O que foi? Estou mostrando sua mão e não a. Que tem? Não, não estava mostrando Não. você pintar isso. E logo, próximo, não sei que mês é, mas teremos uma exposição virtual. Que será este ano. Vamos participar de muito belíssima exposição. Fernanda, que estás? És a presidenta. Aí, trabalha. E vira. Com o pincel menor número 2, o Rafael, eu trabalhei com o número 8. Agora com o 2, vamos fazer acabamento mais delicado, fino. Que agora. Olha. Mais. Delicado. Bolitas de relevo aqui para fazer acabamento. As perguntas, depois eu pergunto, elas vão perguntar. Acabamento é tudo aqui. Enrola mais. Aqui.
É, aproveitando aqui para falar um pouco para a todos, que em breve, futuramente, estarei fazendo o curso de vidro pela internet. São 10 técnicas no cursinho de vidro, com tudo explicado. Em breve, estarei postando tudo o que seja, com várias técnicas distintas, diferentes. Não sei mais ou menos a fecha, a data, mas em breve. 10 técnicas em vidro. Curso de vidro online. Levi Reis. Olha como quedou. Pronto. E já está terminado. Agora posso. Vamos. Olha, mira. Muchas gracias, Fernanda, por la invitación. Estoy muy contento por la demostración de hoy. Qué bien que quedó bien. Un beso a todos. Olha, mira. Y ya está. Ahora vamos a entretenernos un poco. Muchas gracias a todos. Não é. Maria Fernanda, falando. Muito obrigado, Dora. Igualmente. Que bem que vocês gostaram. Ainda bem que deu certo. Muito obrigado, Esperança. Zezinho, um beijo para você. Morrendo de saudade. Em breve, com fé em Deus, estaremos aí em Portugal de novo. Maria Fernanda, quero agradecer ao Eli por sua generosidade e vontade. A ti, pela invitação, Fernanda. Muitas graças a todos, a todas. Irani, Maria Regina, Beatriz, te esperando em Canela. Janete, ó, Janete. Obrigado, Janete, Jana, Maria Luísa, Carla. Alguém perguntou, Levi, Deixa eu ver quando quem foi. você vai informar sobre o curso? Eu vou informar através da internet. Vai ter tudo como manda o figurino. Tudo correto, tudo certinho. Vocês vão pagar como quiser lá. Não, tudo o cartão de crédito. Não vai ser um curso acessível para toda a gente. Vai ser 10 técnicas. Depois vai ser um de porcelana só relevo. Futuramente. Mas estou preparando sim. Pois, Irene, em breve estarei em Brasília, com fé em Deus. Cristina, graças também. Alguém colocou em inglês aí, você consegue Ok. traduzir? Já vi. Carla, quanto tempo? Alguém tem alguma pergunta para fazer sobre? Alguma pergunta a mais? Estão aqui. Me despeço a todos. Um beijo grande. Um carinho. Muito. Será em direto gravado? Eu creio que sim. Que Fernanda vai pôr em YouTube. Né? Sim. A ti, igualmente, Júlia. Thank you very much. Marilene, muito obrigado. Grazie de Itália. Em Canela, Beatriz. Vou ver. Eu já estava pensando. Depois eu falarei contigo. Gente, tchau. Um abraço a todos. Beijo. Fica com Deus.